Doom! Finalmente! Vamos lá jogar um Doom à maneira. Estava tanto tempo à espera do jogo. Tum, tum. Isto era quase instantâneo, agora está a demorar tanto porque. Pô, só por ter três canais. Está quase na hora. Início. Vou começar a jogar Doom. Prepara-te para te assustar. Está tudo ok, tudo em cima. A câmera está afinada, deixa cá ver. Não há muita iluminação. Não, muito para cima. Sim. Pai, está um bocadinho no escurinho. Deixa por mais luz. Agora tem mais luz. É só vaidade. Muito mais luz. Vamos começar a jogar então. Não está a dar som. Está som, filho. Deixa ver se ponho no telemóvel.
E não está o microfone ligado? Está. O microfone está ligado, não está, filho? Sim. Acho que sim. Audio output, tá. Vamos pôr aqui a transmissão em direto aqui no telemóvel. Ah, pronto, fixe. É o que interessa, está tudo ok. Aqui no telemóvel não aparece a transmissão em direto. Mas pronto, vamos pôr assim então. Vamos por aqui. Que é para o pai conseguir ver o chat no YouTube. Tem que arranjar o. Deixa ver aqui, já vai dar, acho eu. Como é que aqui não aparece? Os meus vídeos. Escolher o canal. Está aqui! Ei! Está a ver que não chegava lá. Pronto, já posso começar a jogar. Ah, já ouço tudo, filho. Pronto, já posso. Este telemóvel está uma bosta. E agora? Ainda tem para aqui o chat. Onde é que está o chat? Três a ver? Uau! Vamos lá então, continuar. O que é que ele quer? És o quê? Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect. Aí o gajo. Oh, tem mais ali. Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect. Desculpa. Não és destruir. És destruir. Um portal para os demónios. Uh-oh. Ah, pai, a minha caçadeira! Falta estou! Alguém me apanhou por trás. Apanharam-me por trás. Está com um bocado lag, filho. Eu acho que isto está um bocado lag nesta porcaria.
A transmissão não está bem. Vamos lá. Demonic presence at unsafe level. Lockdown in effect. Epa, é de chato. Gasto muitos cartuchos assim. Subam todos, venham todos atrás de mim. Venham todos atrás de mim. Olha lá. É isso, é mesmo isso que eu queria. Olha que está. Venham todos atrás de mim. Olha lá. Olha lá, coisa. Só dois. Estava muito perto. Eu estava muito... Eram duas. Estava muito perto. Estava muito perto. Ok, lindo. Vai lá. Logo à noite o pai também vai estar a jogar. Aliás, o pai vai estar o dia todo a jogar, filho. O dia todo. A noite toda. Por isso... O pai tirou o dia para jogar. Vocês não estão cá. Jogo. Demonic presence at safe levels. Lockdown in effect. Mas pronto, no nosso fim de semana temos que jogar os três. Todos atrás de mim, não é preciso. Então, não explode. Explode, sim. Posta. Antes de arrancar aquilo, deixa-me ver o que é aqui. Já podemos arrancar isso. Vamos lá, olha. Cá para cima, eles saltam muito. Anda! É isso! Falta aquele! Foram bem, pá! Muito perto. Posta. Ainda falta um. Está ali. Ai, só faltas tu. Ai não, faltam dois. Falta outro, onde é que ele está? Demonic presence eliminated. Falta outro, pá. Disengaged. Não, foi todo! Deixa eu jogar no mais difícil. Não é o mais difícil, mas é quase. Bem, já vi, o coleguinha salta bem. Vou
fato está fixe. Vamos lá. Vamos ver. He cannot be allowed to leave this place. Ah. He will ruin everything. Eu daqui não saio. I'm willing to take full responsibility for the horrible events of the last 24 hours, but you must understand. Our interest in their world was purely for the betterment of mankind. Everything has clearly gotten out of hand now, yes. But it was worth the risk, I assure you. Yes! Temos mapa? Temos mapa, objetivos, segredos. Mantenho mesmo. Ora bem, não conhecendo isto, diria. O fato de dar-lhe capacidade para saltar bastante, não? Vamos ver. Exatamente. Vamos ver para aqui. Já me viram todos. Correiro. Vou morrer muitas vezes. Minha mãe é a escolher mais difícil. Vamos lá. Mas tem de ser. Jeito.
Assim não dá. Escudo! Basta! Ei, acertei! Acertei, de certeza que acertei no... A estratégia montada. Vamos lá. Diretamente ao escudo. Vamos lá. Oi. Não vale a pena ficar no céu. Agora vamos por cima. Corpo a corpo. É como se joga dome. Deixa que melhorar a minha caçadeira. Mais! Há mais! Headshot! Lindo! Ao tempo que aparecia parece F. Pronto todos? Pronto. É para levar a sério, é para levar a sério. Preciso de munições agora. Vai, vai. Andam eles aí. Não, não é aí.
Tô vê, pá. Vida. Dá munições. Lindo. Está espetacular isto. Os sons é do melhor. Anda cá. Já agora, deixa ver este facto espetacular. Isso mesmo. Está tudo. Esse cartão azul. Ei, lindo. Foi a melhor coisa que fizeram. Está na mesma dos cartões. Quem é aquele gajo? Headshot? Não, foi nada. Não sei quem é aquilo. É a primeira vez que estou a jogar. É tudo novo para mim. Por isso não faço a minha ideia sequer do que trata este ambiente. O que é que pode ter? O que é que pode ter? Não sabe? Ah! Lindo! Todo mundo! Deixa eu ver. O que é que isto faz? É um... de colação. Afinal, não era nada, não. Chega de explorar. Chega de explorar. Não, não é bem assim. Então... E agora? Onde é que é? Está a faltar aqui qualquer coisa. Está a faltar qualquer coisa. Está explosivo ou qualquer coisa assim. Estou ali. Por cima. Ele diz que é por cima. Não é? Diz que é por cima. Diz que é por aqui. Então, sobe aqui. Então, não sobe. Estúpido, estava ali perdendo há tanto tempo. Se eu fizer uns headshots daqui de cima, o que é que acontece? Ele vem cá acima. Devem vir. Headshot! É espetacular! Anda, outro, outro! Ah, escondeu-se!
É só por aqui, não? Está a ver que não vem cá a ser agora. Sempre o F. Viva! O F é espetacular. Este pessoal é o máximo. Conheci estes rebuçados. Mais só um. Mais. Tu salta, eu também salto. Caralho, acertou-me. Apanha, energia. Para variar, acho que tinha aqui. Fiquei sem munições, para variar. Dá para saltar? Não sei. Ah, lá, dá para. Corre, salta. Até parecia que era eu que estava a saltar. Vamos hackear isto. Está aí? Ai não, combate spot drone. Comprei! Isto é que foi comprar! Só tenho 4 munições. E eles são mais que as mães. 12. Agora o F é bom para dar vida.
facto, eu parece que estou a jogar em realidade virtual. É o gajo a correr. Dá-me vida, pá. Vou acertar no bote. Pega, toma, toma. Vida, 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 vida. Vidinha tão boa! Tem um centro do lado. Quase que ela vai. Volta ao quarteirão. Estamos no sítio já. Podemos ir. Já tem noite. Começar a usar as granadas, já está cheio. Granada. Deve ser granada. Headshot. Filha da mãe. Apanhaste-me preso aqui, filha da mãe. Obrigas-me a descer. Anda cá. Balas-me bem, pá. Quatro balas para descer. Vida, vida. Anda cá! Apanha vida! Oi! Passa cá! Que é que eles são? Falta a que são superiores. Não tem nada, não tem nada, filha da mãe. Onde é que ela veio, pá? Veio daqui de trás. Já posso ir para lá? Vamos lá.
querem. Estão a ouvir alguém atrás. Headshot! Outro. Não pode acertar na cabeça, mas pronto. Morra mesmo. Ei, este foi. Está ali. Onde eles estão? Esta arma. Parece quase uma sniper. Ah. Isso parece quase um sniper. Ah, oh, não gostei disto. Onde é que eles estão? Estão ali em cima. O cara quase tão rápido como eu. Não vou acertar nenhum. Filha da... Filha da... Ah, agora no... onde é que é o checkpoint? Nos quintos. Ah não, é aqui. É no mesmo sítio. Que sorte. Está mesmo no checkpoint. Headshot! Pô, vai falhar lá para fora, pá! Ah, não sabes? Tem que buscar o monitor. E não foi headshot, foi nas costas. Este. Este é! Zumbi! Ficou sem cabeça, fixe. Falta aquele. Ah, levantou a cabeça mesmo no momento que eu te farei. É nas costas, a chunga. Pá. Pronto, não disparas para as costas, não vai matar. Pronto, foi-se. Quatro missões, posso descer. Vem aí eles todos. Mas eu vou subir. Ei, monstro do caraças. Comidinha, que importante. E munições. Vamos lá. Ah, ali. Me parecia que faltavas tu. Agora, deixa cá ver o céu. A lista das armas. Kraus, ok. Ah, é o control. Muito bem! Podia ser o quê? Era de granada normalmente, mas pronto. Já apanha agora. Exatamente. Tinha as granadas e não estava a usar, feito burro. Vai aí! Não gosto nada de andar por baixo. Tá.
Já está a andar por cima. Isto por baixo. Não me agrada nada. Nunca sei o que está lá em cima. Se não for por aqui. Ah, ah. Estava a pensar, deixem acertar. Inteligente. Estás no jogo e estás a pensar noutras coisas. Ué! Vamos lá, vamos lá, vamos lá então. Headshot! Mostra a cabeça! Ah, agora é uma questão de princípio, pá! Ah. Agora o que é que tem aqui? Ainda não sei aqui. Essa não esperava, também não? Olha eu! Podias era deixar a arma para mim. São muitos, pá! Não sei nem que herói. Fui para o meio deles. Está a correr bem! Está a correr muito, mas muito bem! E agora com o F? Espetáculo! Oh oh! Está-me para outro lado! Ai, é que ele fugiu para ali! Não vale! Quer, quer! Ganhou! Toma! Aqui tinha mais coragem, toma lá! A arma dele é melhor! Rapazes! Headshot! Acertei? Acertei! Um gajo que parece que estou ali a ter um ataque epilético. Tau! Costa! Estão todos com 4 tiros de caçadeira. A partir do princípio que isto é uma caçadeira. Agora aqui é para mim vim. Muito bem! E agora? Costa! Ops, mas este não foi. Ah,
filha da mãe. Vou esconder-me a tempo. Rápido. Vai lá, vais. Onde é que ele foi? Demais. Olha, mas não deu vida. Eu não consigo chutar isto. Kick or something. A tirar proveito. Foge! Onde é que ela está? Está atrás de mim. Sim, assim em cima que se anda bem, só que... Exato. Assim em cima é que se está bem. Vou andar por baixo. Não faz muito sentido. Está aí. Welcome to the UAC. Now 221 accident free days. God rested on the seventh day, but imagine how much further along. Is committed to excellence. That's why we created the 7-day work week. Now you can achieve greatness alongside your coworkers every day. Let's never stop achieving. Vamos ver que tal é que ficou.